Gravando. Olá, amigos do YouTube, do Facebook, do Instagram, das redes sociais. Muito boa tarde. Hoje é dia 2 de janeiro de 2021. Né? Feliz ano novo, professor Nelson Vaz. Estamos aqui, né, numa comunicação de necessidade de dialogar, de necessidade de conversar, de necessidade de esclarecer algumas ideias do que nós estamos vivendo nesse momento. E é um momento, né, de grande perturbação, né, de grande conturbação social, política, econômica, ainda na vigência da pandemia de 2020. Né? E a gente vem aqui conversar com o professor Nelson Vaz, que é hoje um dos imunologistas mais importantes, né, do mundo e que está refletindo e trabalhando justamente nesse momento. Feliz ano novo, professor. Tudo bom? Para você também, para todo mundo. Muito bem. Eu acho um momento interessante porque a imunologia aparentemente passou a ser o centro das atenções, mas o que está na mídia não é a imunologia, o que está na mídia é a indústria farmacêutica, é a vacinologia. Quer dizer, na verdade, houve muito pouca discussão sobre ciência, principalmente zero sobre os cientistas brasileiros que podiam ter tido uma participação importante nesse. Ontem eu recebi uma notícia do pessoal do Instituto Vital Brasil, que anda fazendo soroequino, soro de cavalo anti-coronavírus, para empregar um tratamento que é secular, né, de soroterapia, e está funcionando in vitro e tal, e possivelmente funcionará em vivo também. Creio que na Costa Rica ou no Panamá, alguma coisa na América Central já usou isso. Agora, recentemente, mas não tenho maior informação sobre isso. Mas esses aspectos mais científicos do problema não estão sendo discutidos, não tem nada sendo discutido. Além disso, a imunologia mostrou uma fragilidade incrível, quer dizer, não tem resposta para as perguntas, né? E essa vacina mesmo, protege? Se eu tenho uma vez, posso ter outra vez? Quanto tempo dura? Esse vírus é um mutante? A vacina... ele vai escapar da vacina? Enfim, as perguntas elementares que cada um precisa fazer com uma questão de proteção pessoal, a imunologia não tem como responder. Quer dizer, é um fórum que teria que ser aberto, teria que ser muito mais amplo do que esse, porque nós, é claro, agora a vacina é bem-vinda, eu sou favorável, vou me vacinar, contrariamente a outras coisas que eu penso, mas... É indiscutível que a gente precisa um plano mais amplo, porque vacinas, que vem mais uma outra aí, o sarampo já é uma possibilidade epidêmica e influenza é sempre uma ameaça e tal. E cada vez que surgir um problema maior, a gente vai fazer uma vacina de RNA e rapidamente levantar essa problemática biopolítica enorme, essa disputa comercial aviltante, né, que nós estamos vivendo como humanidade, chamada de um grande exemplo de cooperação internacional, como se houvesse uma grande fraternidade. Está acontecendo ao contrário, né, cada país se virando como pode, sozinho, e os países mais pobres aleijados de qualquer progresso. O Brasil aqui, o atraso que nós estamos vivendo com esse governo despreparado para fazer qualquer coisa, né? Despreparadíssimo para lidar com um problema que é grave para o mundo inteiro, para o melhor dos governos. Né? E nós vamos ficar aí 2, 3 meses atrasados, vai morrer muito mais gente, né, por causa desse despreparo. E essa desigualdade social, quer dizer, uma das coisas que a pandemia tornou evidente, que já era evidente um século atrás, na gripe espanhola, é enorme desigualdade social. Quem morre são os pobres. Né? Morre são as pessoas desvalidas, que já nessa busca da saúde já estão muito mais atrasados do que nós. Né? Pois é. Então assim, quer dizer, a gente está enfrentando, parece um fenômeno, né, de muitas cabeças. Né? Quer dizer, acontecem várias coisas irracionais, assim, né? Incompreensíveis. Ao mesmo tempo, né? Tem essa turbulência política,
essa disputa comercial irracional, né, em cima de temas públicos, há essa negligência e até eliminação, né, de uma parte enorme da saúde da população. E na sua leitura, onde é que você identifica, assim, como você gosta de dizer, o nó górdio, assim, o enigma da pirâmide, entende? Onde é que você acha que, se a gente mexer cientificamente, né, imunologicamente, a gente consegue abrir uma explicação mais racional e que vai ajudar a gente a orientar ações, né, e condutas que sejam mais adequadas a esse contexto? Agora, na Covid-19, eu acho que a gente não tem muito recurso de fazer nada diferente do que está sendo feito, né? Agora, toda essa incompreensão da grande massa da população de não usar máscara, de fazer reuniões e tal, isso eu acho que é uma parte, deriva de um problema muito mais fundamental, muito mais grave, que deriva simplesmente de que o mundo mudou muito depressa demais, e está se apressando cada vez mais. As mudanças são vertiginosas, né? Qualquer máquina dessas hoje em dia é milagrosa para mim, né? Para uma pessoa com menos instrução e mais jovem, sem conhecimento de história, isso é muito mais milagroso. Então, eu acho que uma parte considerável da população está vivendo essa mágica, né? Não importa como ela é feita, importa como eu vou usar, e sem origem, sem coerência nenhuma. Quer dizer, essa incoerência, então, faz com que as pessoas adotem simplificações mutilantes da realidade. Então, você tem um presidente que não entende nada de nada, né? Ele não podia ser presidente, dono de uma farmácia, presidente do Brasil, com uma índole violenta, né? Favorecendo armas e tiroteios e assassinatos, e falando uma linguagem chula. Isso tem um impacto enorme nessa população que já desistiu de entender o mundo. Está aí um presidente que pensa como eu penso. Entende? Além disso, apoiado por uma massa de empresários muito poderosa, apoiada pela religião, né? pela Igreja Universal. Enfim, um problema extremamente complicado para resolver esse. No meio disso, a Covid, quer dizer, a Covid sozinha já dava para tornar a nossa vida meio incompreensível, né? Mas somada com o governo Bolsonaro, realmente ficou, não é uma pandemia, é um pandemônio. Né? E você acha, então, que a aceleração tecnológica, a mudança tecnológica, é um dos grandes fatores, né, dessa loucura, sem dúvida, né, sem dessa dúvida. Loucura que a gente está experimentando, né? A gente liberou os conteúdos mentais, né? E eles parece que invadiram a realidade, né? E essas situações que a gente vive parecem ficções, né? Parecem pesadelos, né? De desequilíbrio. Que a gente conversava ainda há pouco, né? Quer dizer, essa mudança vertiginosa da tecnologia criou um anacronismo, quer dizer, gente que, na realidade, é habitante de séculos diferentes, né, e que convivem na mesma realidade. Quer dizer, você entender que você toma um ônibus, está cheio de gente do século XIII, alguns do século XV, com um entendimento do mundo assim, quer dizer, uma terra plana, um tempo linear, coisa aí, mas com um telefone celular. Quer dizer, recebendo mensagens pelo Twitter e tal, gerando um tipo de dinâmica humana totalmente inovadora, sobre a qual a gente não tem a menor noção e não vai ter o menor controle. Isso, quer dizer, um grande valor positivo da internet é exatamente não ser controlável, né? Quer dizer, esse acesso a uma realidade que é pessoa e se torna coletivo instantaneamente. Uma coisa, A gente achou que ia dar um impacto democratizante, né? Quando chegou a internet, foi grande entusiasmo, né?
a gente, né, publicando e trocando artigos pela internet, achando que havia uma democratização ali potente, possível, né? Agora, hoje, 20 anos depois, nós estamos vendo que a internet realmente gerou guetos, né? Guetizou a sociedade, né? Guetizou as pessoas, criou esses guetos, né? Guetos eleitorários, né? Cabrestos eleitorários virtuais, né? E o sistema realmente de governança, o sistema médico, o sistema científico entrou em crise. Agora, também é interessante a gente ver, Nelson, nessa crise de pandemia, né? Vai fazer um ano já de quarentena, como a indústria farmacêutica e a medicina privada cresceram, né? Aqui no Rio a gente viu um crescimento muito forte dos hospitais privados, né? Da Rede D'Or. A Rede D'Or está na Secretaria de Saúde, né? Eles gerem a política. Então, isso também é outra coisa que aconteceu, né? A internet acabou sendo direcionada pelos velhos mecanismos, né? Comerciais e do lucro, a ganância, né? O fetiche pelo dinheiro, como forças aí muito importantes nesse momento. E é muito complexo a gente ver que isso atingiu a ciência, né? E que isso atingiu a imunologia, né? Atingiu a universidade, né? A universidade, pois é, você fala disso há muitos anos, eu lembro de você falar disso, de que a própria universidade já está, né, adotando os programas de pesquisa, né, com fins mais assim, comerciais, né, para geração de drogas. E justamente a gente, para fazer isso, a gente tem que não olhar a ciência brasileira, né? E você é um dos grandes representantes da ciência brasileira, né, Nelson? Você escolheu voltar para o Brasil, escolheu trabalhar no Brasil, né? Como é que você está vendo o panorama da ciência brasileira e o posicionamento que a ciência brasileira poderia adotar num momento como esse, por exemplo? Você comentou há pouco de vacina oral e esse tipo de coisa, né? Não, nós temos grupos importantes de trabalho em virologia e imunologia que podiam ter sido conclamados pelo governo para como nós vamos enfrentar essa situação, quais são os seus conselhos técnicos e tal. Mas uma passividade completa do governo em relação a isso. Quer dizer, uma incompetência crassa de se quer entender qual é o problema, o que tem que ser feito. Eu acho que essa simplificação da vacina é muito ruim. Quer dizer, esse alívio, né, que está todo mundo esperando, que tomara que ocorra, né? Tomara que ocorra o alívio mesmo. E que a quarentena se modifique. Mas, do ponto de vista técnico, isso é uma desgraça, que nós estejamos num grau de ignorância que nos fica à mercê de acontecimentos acidentais que precisam ser detectados com urgência e que demandam uma vontade política inexistente. Quer dizer, nós vivemos uma época, inclusive, com governos como o do Trump e do Bolsonaro, que são, não é que não ajudem, eles atrapalham, eles são contrários à maneira correta, né, de ver. Então, acho que estamos com... Eu nunca pensei em permanecer vivo vendo um problema assim, né? Quer dizer, é o maior problema que já apareceu, eu acho. Não tem esse entrelaçamento de... São vários problemas, né? Esse entrelaçamento de problemas, eu nunca vi nada parecido, não. Você já viu? Não, não, também não. E a coisa só cresce, né? É uma coisa de biopoder, né? Uma narrativa de biopoder. Eu lembro muito do meu início de trabalho contigo, de quando a gente discutia neodarwinismo, né? De como esse neodarwinismo está poderoso e está crescendo, e que isso se configura em indústrias biomédicas, né? Indústrias, mercados que mais se assemelham a máfias, né? Disputando ferozmente comunidades, pacientes, né? Dinheiro. Então eu fico pensando nisso, a gente está vivendo assim o pitch, né? O ápice do neodarwinismo, né? Essa máquina neodarwinista
que entrou para selecionar os mais aptos, né, e eliminar os inferiores, né? Esse doutor McMurphy, que o Bishara Assar, ele recomenda o site dele e tal, ele tem um livro chamado O Capitalismo Câncer, a fase câncer do capitalismo. Que é curioso, porque de todos os gráficos que eu vi na minha vida, o gráfico mais impressionante é o gráfico da explosão populacional humana. Pois é. Né? Quer dizer, o humano é realmente um tumor no planeta. Né? Quer dizer, a frase lá do Dennis Noble, que eu acho que é notável, 400 mil anos de reprodução para chegar ao primeiro bilhão e no próximo século fazer 6,5 bilhões. Quer dizer, 4 mil séculos para fazer o primeiro. Depois, mais 6 no século seguinte, que isso é uma explosão. Isso aí explodiu. É Revolução Industrial, né? Século XIX para cá, né? É. E justamente, né? Toda espécie que a gente sabe, que saiba, passa por um máximo, depois diminui e eventualmente desaparece. Normalmente, aí as espécies vivem 10 mil anos, aí, como média, 10 milhões de anos. É, nós já vivemos talvez 2 ou 3 milhões, ainda temos uns 6 ou 7 se a coisa não acabar o ano que vem. Pois é. Eu acho que essa discussão ela joga justamente, né, para a questão da ecologia, a questão da biologia, da saúde pública, né, de como que essas políticas e essas ciências devem ser pensadas, né, no campo do público, da política, né, como que isso impacta, né, se isso vai impactar na eliminação de populações, né, se vai impactar, né, na falta de acesso, né, numa política pública desigual. Porque o que a gente vem discutindo é isso, né? A necessidade de olhar o saneamento básico, o saneamento ambiental, a nutrição, né? O modo de vida, a maneira como as pessoas vivem, né? E isso parece que a imunologia que você propõe e a interpretação que você faz da imunologia justamente ajuda a reconectar, que foi o que o Bishara Assar entendeu, né? Ele viu que a tua explicação científica reposiciona o sistema imune de uma maneira que ele reconecta com o organismo reconecta com o ambiente. Né? Eu cheguei à conclusão que eu trabalhei a vida inteira num aspecto pequeno da biodiversidade. Né? Mas esse nome, biodiversidade, ele é muito ruim. Ele não transmite o que devia transmitir. Né? Porque ele fala de um entrelaçamento. E do multi-entrelaçamento, quer dizer, que a vida está toda entrelaçada, e quando você simplifica a vida, ela morre. Morre. Você disseca para matar. Na Piauí, né, o Moreira Salles, no segundo artigo dele, O Elefante Negro, ele conversa com um dos colonos na Amazônia, e o sujeito quer plantar feijão e o feijão não nasce. E ele pergunta para o Moreira Salles, mas como é que o meu feijão não consegue crescer aqui? Essa floresta cresce tudo aqui do lado, com essa pujança, né? E o Moreira Salles diz que o feijão precisa da terra, a floresta só precisa dela mesma. Quer dizer, o solo amazônico é paupérrimo. E se você tirar a floresta e nasce em outro lugar, não nasce mais nada. Vai virar um deserto. Porque o solo amazônico é muito pobre. A floresta boia nela mesma. Né? Por isso é que o colono não consegue plantar o feijãozinho dele encostado na floresta. A floresta crescendo como doido. E o solo, a terra para ele plantar o feijão, não presta. Pois é. Quer dizer... Esse anacronismo que a gente estava falando, que a gente está convivendo com gente do século XV, do século XIII e tal, é um desconhecimento imenso sobre a natureza, né? Quem nós somos, de onde nós viemos.
O Bateson é que diz que nós ficamos poderosos demais, quer dizer, a tecnologia se tornou poderosa demais para a gente continuar a proceder estupidamente. Quer dizer, antes a gente podia fazer besteira porque o mundo absorvia. Quer dizer, o aquecimento global deu um pulo agora, vai continuar crescendo rapidamente, porque nas décadas anteriores o mar estava absorvendo o que era excesso de calor, estava no oceano e transformado em mudanças químicas, e agora o oceano chegou. E agora é a nossa vez de esquentar. Né? Quer dizer, nós não podemos mais ter governos despreparados. As pessoas que vão tomar as decisões têm que saber do que está acontecendo. As pessoas, você acha que o Bolsonaro sabe do que está acontecendo? Você sabe nada. Não, é psicose coletiva. Nenhuma dessas pessoas do governo entende nada do que está acontecendo. É a gente da psicose coletiva. Pois é. Quer dizer, agora, as pessoas você tá falando uma coisa. Um mínimo de lucidez. É o mínimo, né? Agora você está falando uma coisa de governo, eu até pensei assim, a gente não pode mais também admitir médicos que não aprenderam a pensar essa floresta que boia dentro dela própria, que é o nosso organismo, né? Isso também, você falou isso, mas isso é o que eu tenho pensado ultimamente, né? Que o nosso trabalho, ele talvez seja muito importante para fundamentar o pensamento clínico, o pensamento da medicina clínica, da medicina de família, da medicina comunitária, da pediatria, da ginecologia, né? Por quê? A gente está vendo que os médicos estão papando mosca nessa questão. Eles não estão colhendo a história das pessoas, não estão identificando. É etiologia específica, tem uma causa. Da doença, você tira a causa, pronto. Eu fiquei pensando aqui, que eu andei tomando uma azitromicina, porque eu tive que remover um dente. Sim. E escangalhou com a minha digestão durante um tempo. E eu fiquei pensando numa pessoa que toma um coquetel de antibióticos e de corticoides e é entubada e é imobilizada durante 15 dias e tal. Se a pessoa é uma pessoa sadia, que vá para um hospital voluntariamente, tome esses antibióticos e seja entubada e fique restrita num leito durante 15 dias, vai correr um sério risco de vida. Corre. Então, a medicina em si que está incidindo sobre... Você vai para o hospital com Covid e você vai enfrentar essa... Quer dizer, não estou dizendo que não tem que fazer, não. O que vai fazer, não sei isso. Mas a agressão que a Covid está te dando é diferente da agressão que os médicos vão te aplicar agora. A máquina fatalis. Né? A máquina fatalis, né? A máquina de morte. Isso aí é a promoção da doença. É, rapaz, o negócio morrer sufocado sozinho no hospital, não sei lá nada. Puta, isso, né? Pariu, né? Isso aí fere o princípio do primo non nocere, né? Do primeiro não fazer dano da medicina. E também, uma coisa que pode ser feita, que é o que está sendo feito, né, nos países que têm saúde pública, é o manejo comunitário. Eu manejei um monte de pacientes comunitariamente aqui. Eu, inclusive, fiz auto-hemoterapia, né? Que é uma coisa da comunidade carioca, aqui, uma tradição aqui. Que o Luiz Moura, né, foi pioneiro importante. Tratei o meu Covid com auto-hemoterapia e azitromicina, né, na semana seguinte. E várias pessoas, vários clientes meus estão fazendo auto-hemoterapia com azitromicina e clavulin e tal. Então, o manejo comunitário seria muito mais fácil e muito mais tranquilo de ser feito se nós tivéssemos sistema de saúde, né, com medicina que chegasse na casa das pessoas, né, como é em tantos países do mundo. Ô, Vitor, com esses transtornos que eu sofri com a azitromicina, que eu já antecipava que ia acontecer, né? Pois é. Eu fiquei pensando, já existe esse transplante de fezes, né? Pois é. Complicações por Clostridium difficile e outras coisas de gastroenterologia, já se faz, você engole umas cápsulas com fezes que foram congeladas para isso, fezes de pessoas normais e tal. Eu estava pensando que a gente devia era guardar um pouco das próprias fezes dentro de uma cápsulazinha congelada e tal, para depois do antibiótico tomar novo, as suas próprias fezes novamente, né? Quer dizer, e restaurar, porque a gente por dentro não é o que a gente vê por fora, né? Pois é. Exatamente. Então, Nelson, acho que assim, a gente pode ir fechando, né, essa comunicação, e acho que para fechar,
Então, faz aí as mensagens principais, né, do que você está enxergando, o que as pessoas devem olhar, o que as pessoas devem pesquisar num momento como esse, para poder abrir aí o pensamento, né? Eu não sei, as pessoas deviam entender mais da imunologia do que está acontecendo, mas os cientistas estão sem voz. Quer dizer, eles estão falando, são os terapeutas, né? São os pneumologistas e tal, ou a pessoa ligada à indústria, produção de vacinas e tal. A imunologia é necessária discutir as perguntas que estão sendo feitas e tal, da memória, da duração, dos mutantes e tal. Os cientistas não estão com acesso à mídia. Né? Pois é. E tem gente importante. Pois é. Brasil, tá, né? Bom. Então é isso, né? É mais voz às pessoas que trabalham com os assuntos de forma competente, de forma experiente, né? Que estão fazendo isso há muitos anos, né? Que estão defendendo isso há muitos anos, que não mudaram de posição na crise, né? Que não mudaram de uma hora para outra e que estão fazendo isso. Então, Nelson, te agradeço aí essa conversa. Acho que a gente levantou pontos muito, muito importantes e eu espero que o pessoal de casa aí da internet, das redes, se motive a conhecer a sua obra, né? Acho que uma boa coisa para as pessoas fazerem. Quantos artigos você publicou até hoje? Só para saber, assim. Não, eu não. O que eu publiquei é uma fração muito pequena do que eu tenho. Você escreveu, mas tem uns 100, 150 artigos, né? Em torno disso. Mais ou menos. É coisa para cacete, né? É coisa para cacete, é coisa para caramba para ler, para estudar, para entender. E isso eu acho que se os brasileiros não fizerem, nós não vamos ter outras pessoas no mundo para fazer. Porque você é um cientista do Brasil, você trabalhou no Brasil, formou brasileiros, formou muitos brasileiros, né? Formou estrangeiros também, mas eu acho que é a nossa possibilidade maior a gente compreender a obra de quem abriu o caminho, fundamentou o caminho para a gente chegar aqui com um pouco mais de compreensão e uma prática médica, uma prática científica que ofereça mais esperança e mais resultados positivos às pessoas, né? Tá bom, Vitor. Tá bom, né? Um grande abraço. Pude ligar aqui a gravação. Tchau. Valeu.